noite. Paz do Senhor Jesus para os nossos queridos irmãos. Prazer voltar a vos cumprimentar. Saudoso de todos vós. Gratos a Deus pela vida de todos vocês, irmãos, que são os nossos distintos e cordiais amigos, que sempre estão conosco. Eu quero ressaltar nestas duas lives que estou fazendo, mais uma vez aqui, direto de São Paulo. Estou com a minha esposa aqui em São Paulo, no hotel. Viemos para complementar o nosso trabalho de estudos bíblicos, colocarmos na plataforma nosso curso de tabernáculo e estamos aqui mantendo a prudência, né, para não nos expormos indevidamente. Mas precisamos vir a São Paulo. Desta feita, estamos muito gratos a Deus por todos os favores, benefícios incomensuráveis que o Senhor tem nos proporcionado nesses dias. Podemos dizer, Ebenezer, até aqui nos ajudou o Senhor. Quero ressaltar os irmãos que estão já chegando aqui no Instagram e também no Facebook. Vamos, com muita alegria, falar o nome dos queridos irmãos que nós temos no Facebook. Nós temos irmão Marcos Paulo, Rio Claro, São Paulo, Geícia, Glória Leal, Maria Brito, Jefferson Felipe, Dídimo da Araguari, Minas Gerais. Temos aqui o Wellington Valente, Alexandre Jéssica, Alexandro Jéssica, Léo Rego, Valdemário Manuel da Silva, Raquel Alves, José Serafim, Fábio Epitácio, Maria Brito, Welma Cordeiro. Deus abençoe o Elma, Deus abençoe Carlinho e família. Irmã Maria Brito, Charles Teles, Mazé Matos, Fátima Carvalho Cordeiro, direto de Feijó, oh Feijó. Saudação ao pastor Rogério de Feijó. Quero fazer uma live com ele, viu? Pastor Rogério de Feijó, no Acre. Grande amigo. Nos tratou muito bem naqueles dias que estivemos aí com o cantor Armando Filho. Aqui do lado do Instagram nós temos pastor Carlos Casemiro, chegando Jefferson, Daniel e Érica, temos Ronaldo Alves, boa noite, aqui do lado do Instagram, né? O Instagram é mais devagar. Saudade de vocês, obrigado, Elma. Regina e eu estamos enviando saudações, viu? Ferreira Neves de Natal, Jaguariúna, Ceará. Não, Jaguaruana, Ceará. Osineide, boa noite, Perspectiva Pentecostal. Sou irmão neto de Alagoas. Uruçuca, Bahia. Estive muitas vezes em Uruçuca cooperando. Sou da Bahia, Jane Gomes, Carlos Augusto, Michele Andrade, Vanessa, Pastor André Dúbias, Pastor Aderaldo Domingos, Borborema, Roberta Paraíba, nossa terra, Jorge Pinheiro, Andréia Machado, João Paulo Miranda, Giovanni Martins, Guilherme Edline, eita, Célio Brito, Raimundo Assis,
Ricardo, São Simão, São Paulo, João Balizeiro, Flórida, Paraná, Pastor Rosângela Fabiano, Pastora Rosângela, Deus abençoe. Vanessa, de Surubim, Pernambuco. E Garcia, Alagoas. Muita gente boa estão na nossa live hoje. Irmãos queridos e preciosos. Hilton de Goiás. Esté Cardoso, Pai do Senhor. Edmilson Ferreira, Agnos. Luciano Dias, Chiquinho Oliveira. Marcos Vinícius, missionária Eliane Gomes, glória a Deus, que maravilha, tantos irmãos queridos que estão chegando. Pois bem, meus irmãos, se Deus quiser, esta semana já estamos com nossa plataforma prontinha para lançarmos o segundo curso, né? Lançamos primeiro 35 aulas de escatologia. Agora vamos lançar 25 aulas do Tabernáculo de Moisés. Creio que será muito útil, muito significativo para os irmãos. É complementar e terá um certificado também muito bonito, com um preito de nossa gratidão por todos vocês que irão fazer o curso, né? Muitos já estão pedindo, né? Eu quero agradecer a todos vocês o gesto generoso e amorável que os irmãos têm para conosco. Muito obrigado. Deus em Cristo se digne de te abençoar a todos vocês. Muitos irmãos fizeram curso de escatologia, estão aqui agradecendo. E agora está chegando o tabernáculo. Segunda, terça e quarta, nós vamos dar todas as dicas a partir de amanhã. Vamos dar aulas intensas aqui, fazemos perguntas para que, claro, venha despertar o interesse, né, dos irmãos, como fizeram o tabernáculo, a escatologia, fazendo também esse curso do tabernáculo de Moisés. Lições imprescindíveis para quem gosta da palavra de Deus, lições basilares da nossa crença, da nossa fé, e os irmãos se sentirão muito bem com esse curso do Tabernáculo de Moisés. Vai ser muito bom, vai ser muito próprio, e você vai deslumbrar em todo o tabernáculo a pessoa de Cristo Jesus, que é a figura principal da igreja do Senhor Jesus aqui na terra. Nós vamos esta noite trazer uma palavra assim breve sobre algumas verdades bíblicas que estão fora do seu lugar. Verdades bíblicas que estão fora do seu lugar. Vai ser um esboço muito simples, um esboço prático, objetivo. Nós vamos consolidar esse tema com quatro verdades bíblicas que estão fora do seu lugar. E se você quiser fazer as anotações, já pode fazer, né? Nós não vamos pregar alto, nós estamos no hotel, claro que aqui ao lado tem hóspede, então a gente tem que falar um pouquinho baixo, moderado. Eu sei que vocês entendem, a gente não está em casa, né? Então vamos falar sobre essas quatro verdades bíblicas que estão fora do seu lugar. Esperar mais irmãos adentrarem. Aqui tinha uns irmãos animados aqui no Instagram, depois saíram. Mas é assim mesmo. Uns saem, outros entram. E assim a gente vai. Agora o Facebook, ele é mais cheio de pessoas, né? Mais cheio. É assim mesmo. Uns gostam de estudo, outros não gostam, outros gostam de louvor. E assim, sabendo que cada um tem um gosto. A gente deve respeitar o gosto, o critério de cada um. Cada uma das pessoas, né? Tem pessoas que quando falam estudo bíblico, eles se deleitam. O estudo bíblico é comigo. Ele já pega uma caneta, já pega um papel, já começa a fazer anotações. Eu queria que você compartilhasse, né? Compartilhasse e marcasse vários irmãos aí para participar do nosso estudo de hoje.
quatro verdades bíblicas que estão fora do seu lugar. Se você souber, já pode começar a colocar aí. Quatro verdades bíblicas que estão fora do seu lugar. Vamos começar? Se vocês quiserem que eu comece, já está com a caneta pronta, já está com lápis. Aqui é Dijane dizendo, eu amo a palavra. Amém, Dijane, amém. Glória a Deus. Amanhã, Menezes, vamos falar tudo sobre como você deve fazer as inscrições, tudo direitinho, viu? Vai ser, vamos informar segunda, terça e quarta. São 3 noites de informações, 3 noites intensas sobre tabernáculo. Intensas. Vai ser intensas mesmo. Eu quero despertar o sentimento nobre de todos nós querermos mais e mais da palavra de Deus neste tempo de pandemia, neste tempo de dificuldade, né? Então nós precisamos estar mais ligados, interligados com a palavra do Senhor. Vamos começar. Quatro verdades bíblicas que estão fora do seu lugar. Vamos começar pela primeira. Primeira verdade bíblica que está fora do seu lugar: a nação de Israel. Jeremias capítulo 23, verso 3. Diz assim: naqueles dias recolherei o resto das minhas ovelhas de todas as terras para onde as tiver afugentadas. Trarei aos seus apriscos, se multiplicarão. Nenhuma delas faltará, diz o Senhor. Então, primeira verdade bíblica que está fora do seu lugar é a nação de Israel. Recolherei o resto das minhas ovelhas de todas as terras. A segunda verdade bíblica que está fora do seu lugar é a igreja do Senhor Jesus. A igreja está fora do seu lugar. O lugar da igreja não é aqui nesta terra, nós estamos de passagem. Nós estamos de passagem, nós estamos indo de campanário a campanário até chegarmos ao topo, a nova Jerusalém. Então estamos indo devagar. João 14, 3: vou vos preparar os lugares, e quando eu for vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que aonde eu estiver estejais vós também. Então, a igreja não é daqui, ela é peregrina em terra estranha. Glória a Deus. Terceira verdade bíblica que está fora do seu lugar. Você está anotando? Quem está anotando aí, me dá um sinal. Pois vou dar uma repassada, viu? Uma repaginada aqui. O diabo também está fora do seu lugar. Mateus 25, 41. Apartai-vos de mim, maldito, para o fogo ardente, preparado para o diabo e seus anjos. Então, o lugar do diabo é no lago de fogo. Agora ele não está ainda, né? Está tentando o povo, tentando as nações, fazendo um verdadeiro estrago no planeta Terra. E a última verdade bíblica que está fora do seu lugar é Jesus Cristo. Apocalipse 13, 11. Ao que vencer, lhe concederei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci e me assentei com meu Pai no seu trono. Então, Jesus Cristo está no trono de Deus, à direita de Deus. E quando Estevão estava sendo apedrejado, ele diz: eis que vejo os céus abertos e o Filho do Homem que está à mão direita de Deus. Mas ao que vencer, se assentará com ele no seu próprio trono. Então, fora do seu lugar também. Então, vamos recomeçar, repaginar. Primeira verdade fora do seu lugar: Israel. Jeremias 23 e 3. Segunda verdade bíblica fora do seu lugar: a igreja. João 14, verso 3. Terceira verdade bíblica fora do lugar: o diabo. Mateus 25, 41. E a quarta e última verdade bíblica fora do seu lugar: Jesus Cristo. Apocalipse 3, versículo de número 11.
Vamos começar pela primeira. Israel fora do seu lugar. Todos nós sabemos, leitores da Bíblia, crentes em Jesus, que os pactos e as alianças Deus fizera com a nação de Israel. Israel recebeu de Deus vários privilégios. Ninguém na história da humanidade galgou tanto privilégio da parte de Deus como a nação de Israel. Ninguém. Se nós abrirmos a Bíblia, na Epístola aos Romanos, no capítulo de número 9, nós vamos ver, a partir do versículo de número 4, os privilégios que Israel teve. Mesmo assim, cheia de privilégios marcantes, indescritíveis, inauditos, perenes, maviosos, Israel perdeu as oportunidades dadas por Deus. Vejamos quais foram os privilégios que Deus deu para Israel. Só um momentinho, só um momentinho. Só um momentinho. Os privilégios que Deus deu para Israel. Deus deu para Israel vários privilégios, santos, muitos privilégios que Deus tem dado para Israel. Vamos ver Romanos 9, versículo 4. Diz assim: que são israelitas. Esse foi o primeiro privilégio que Deus deu a Israel. Israel é o povo da aliança, é o povo de Deus, é o povo chamado por Deus para a realeza, para coisas extraordinárias, né? Tantos milagres foram feitos na desenvoltura do tempo a este povo israelita. Primeiro privilégio, que são israelitas, Romanos 9, 4. Segundo privilégio, dos quais é a adoção de filhos. Privilégio de serem feitos filhos de Deus, né? Israel é filho de Deus, né? Adotados por eleição. Depois temos a glória do templo, do tabernáculo e no monte. Em três lugares específicos, Deus enviou a sua glória: templo, tabernáculo e monte, a glória do Senhor. Olha que privilégio. Quando a glória vinha no monte, 2.800 metros de altitude, a Bíblia diz que o monte tremia, tremia e havia trovões, relâmpagos e sonidos de buzinas. Era uma coisa estrondosa e extraordinária. Então Israel viu tudo isso, mas abdicou à mercê de Deus, se voltou para os ídolos, apostador da fé. Temos aqui, depois da glória, vem os concertos. Israel também abdicou dos concertos, as alianças que Deus fizera com aquele povo em tempos idos, e eles rejeitaram a aliança de Deus. A lei moral, a lei civil, a lei das cerimônias. Israel teve esse privilégio de ter a lei de Deus escrita pelo próprio Deus para que eles observassem a lei, para que eles não questionassem, obedecessem à lei. A obediência é melhor do que o sacrifício. O culto também, culto que era realizado no templo, no tabernáculo, né? Israel teve esse privilégio. As promessas, Israel também teve privilégio das promessas de Deus. Ah, quão grandes e admiráveis foram as promessas que Deus fizera com Israel. Os quais são os pais também, os patriarcas, que eram pessoas, chamadas por Deus para abençoar a nação, né? E depois Cristo, Cristo, segundo a carne, o qual é sobre todos, bendito Deus eternamente, amém. Então veja quantos privilégios Israel perdeu: ser israelita, adoção de filhos, dois, a glória, três, os concertos, quatro, a lei, cinco, o culto, seis, as promessas, sete,
os pais, 8, e Cristo, 9 privilégios que Israel teve da parte de Deus e rejeitou esses privilégios maravilhosos que Deus dispensara aquele povo, né? Que Deus dispensara aquele povo. Então, nós estamos vendo Israel aqui rejeitando e recebendo em troca da sua rejeição a sentença do juízo divino, né? Os sofrimentos que veio sobre a nação, né? O despatriamento, viverem pelo mundo afora quase 2.000 anos despatriados, né? Sem bandeira, sem teto, sem arma, sem culto, né? Apenas preservando a língua, o idioma, né? O idioma e a esperança de um dia voltar à sua terra, porque pecaram contra Deus, transgrediram os mandamentos. E você vê lá em Deuteronômio capítulo 28, verso 15, as maldições que segue-se a Israel pela sua desobediência, punição divina, né? Então Israel teve estes sacrossantos privilégios, meus irmãos, e rejeitou todos esses privilégios. Está escrito em João capítulo 1, verso 1. João 1 e 1. Vamos ver o que é que está aqui em João 1 e 1. É sobre Israel também. João capítulo 1 e verso 1. Diz assim: No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Agora o versículo de número 10. 11. Veio para o que era seu, mas os seus. Veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. Então, isso é uma coisa terrível, né? Jesus, o último privilégio que Deus mandou para o povo e o povo não recebeu, deram as costas para Jesus, sofreram a sentença punitiva quando eles disseram: caia seu sangue sobre nós e sobre os nossos filhos. Isso atingiu frontalmente a todos eles, as famílias israelenses, né? E os seus respectivos filhos, sofrimentos terríveis, deplorados, quando Jesus sentenciou em Mateus capítulo 24, né? Não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derribada, falando a respeito da destruição do templo, né? Os muros da cidade caíram no tempo de Flávio Tito, né? As mulheres foram abertas suas barrigas, tiraram as crianças, colocavam gatos vivos, as mulheres comiam seus próprios filhos vivos. Historiadores anunciam que eles cortaram todas as árvores em volta de Jerusalém, fizeram cruzes para a crucificação dos judeus. Então, muito sofrimento, fora o período da diáspora, que eles saíram pelo mundo afora, e o profeta Oséias disse: vagabundos sereis entre as nações. Então, irmão, é um perigo você rejeitar a palavra de Deus, é um perigo a gente não obedecer à palavra de Deus, não amar. Mas eu tô muito preocupado com essa geração de hoje, irmão. Muito preocupado com as pessoas que não amam a Bíblia, não sabe? Essa é a grande verdade. Me desculpem, mas muita gente não ama mais a palavra de Deus, nem crê mais na vinda de Jesus. Tem pessoas de patentes altas na igreja, líderes grandes, que não acredita mais que Jesus vem, não acredita mais em dons espirituais. E olha, a palavra de Deus está sendo lançada em xeque-mate, as pessoas abandonam a palavra, creem fábulas, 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 né? Pessoas que não pregam nada, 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 só besteira. Tem 10, 15, 20 mil seguidores. Meu irmão, isso me dá uma preocupação. Eu pergunto: meu Deus, será que depois dessa pandemia, será que vai continuar assim, meu Deus? Porque Israel sofreu por causa da desobediência, irmão. Sofreu por desprezar a palavra. Então nós estamos correndo os mesmos riscos. Os mesmos riscos. Não é brincadeira, não. Você substituir a verdade de Deus por cantigas, irmão, por reteté, por gritaria, não tem nada a ver com a beleza do Evangelho. Poder de Deus, batismo com o Espírito Santo, não é isso. Batismo com o Espírito Santo é um deslumbre, é o realce da glória de Deus na pessoa. Claro que a carne da gente treme pelo impacto da glória de Deus, mas não precisa desses estereótipos terríveis
que causam mais escândalo do que edifica o povo, irmão. E fora isso, você tem pessoas que nem abrem a Bíblia para ler, é só gritaria, chega, receba isso, tal. Aquelas coisas que você sabe que são chavões, né? São chavões que a pessoa decora e chega no altar e fala. Esses chavões, né? É da autossugestão nas pessoas, né? As pessoas ficam autossugestionadas e começam a pular e a gritar. E não tem culto mais, acabou. Não tem mais culto. Não tem mais culto. Essa é a realidade. Uma vez eu cheguei numa igreja para pregar, não me deixaram pregar, irmão. Cumprimentei os irmãos, pronto, acabou-se. Os irmãos começaram a pular, a gritar, as cadeiras ir para um lugar, desarrumaram tudo. Acabou, não houve culto. Não houve culto. Porque não havendo mensagem, não houve culto. Não havendo palavra de Deus, não houve culto, irmão. Não houve culto. O culto está impregnado, direcionado pela palavra do Senhor. Pela palavra do Senhor. Não houve uma exposição bíblica da palavra. Eu não sei, eu estou muito preocupado. Será que depois dessa pandemia as pessoas não vão aprender a amar a Bíblia? Eu pergunto a vocês, irmão. Estou muito preocupado. Será que essa pandemia, não, um dos motivos dela não foi a negligência que nós tivemos pela Bíblia? Demos as costas para a palavra de Deus, ficamos só com esses movimentos estéreis. Será que não foi isso, irmão? Temos que rever conceitos, né? Perdemos a visão das almas, de ganhar alma, de evangelizar as pessoas, de chorar pelas pessoas, de levar as pessoas ao sentimento da cruz. Mostrar o Calvário, porque você sabe que todas as pessoas, elas possuem uma índole religiosa. Quando você fala-lhes a mente, elas resistem. Mas quando você fala-lhes a alma, as pessoas choram. Então, a mensagem salvadora, a mensagem transformadora, é aquela mensagem pregada de alma do pregador para a alma das pessoas descrentes. Aquelas mensagens que vêm com revelação, que vêm com lágrimas, com quebrantamento, mas dentro de um perfil ético. Não precisa esnobar, não precisa gritaria fútil. O grito é até, eu equaciono o comportamento do grito, desde que haja uma unção poderosa e bíblica. Não havendo isso, são autossugestões. É muito preocupante. É muito preocupante. Muito preocupante. E eu estou vendo aí nas lives que as pessoas fazem, a mesma coisa, a gritaria, as pessoas falam, ainda falam negócio de reteté, essas coisas todas. São linguagens que eu tenho até, irmão, eu tenho temor de falar. Eu não sou mais santo do que ninguém, talvez eu seja o pecador mais falho do mundo, mas eu tenho temor a Deus de falar certas linguagens que não coordena com a palavra de Deus. Não se assemelha à palavra do Senhor. Então Deus me constituiu nesses dias para ensinar as pessoas também. Eu sou um ensinador. Eu preciso ensinar aqueles que querem aprender, aqueles que gostam do ensino, aqueles que têm a palavra de Deus como a sua regra infalível de fé e conduta. Então as pessoas que não querem aprender, então me criticam, me segue a sua linha, continue na sua linha, no desvario, né? Porque as pessoas que terão comichão nos ouvidos seguem as fábulas, então dão mais ouvido às fábulas. Foi esse o problema de Israel. Por isso que Israel ficou fora do seu lugar quase 2.000 anos, pela desobediência. Desobediência. E você sabe, você já viu algumas pessoas lerem, você já leu, o que é que a desobediência traz? Nós vamos ler aqui o que foi que a desobediência trouxe a Israel. Que é um paralelo da igreja, né? É um paralelo da igreja. Quais foram as consequências das pessoas que transigiram a palavra, das pessoas que não aceitaram a palavra de Deus, que não viveram a palavra de Deus? No tempo de Josias houve um grande avivamento, mas depois que as pessoas passam o temor, as pessoas perdem o temor facilmente. Eu estou vendo as pessoas agora sensíveis, estou vendo as pessoas agora chorando, mas. Depois de passar tudo isso, será que as pessoas vão voltar a serem sentimentais, a serem amáveis, a serem benignas, a serem sensíveis à palavra do Senhor? Então, eu espero em Deus que a palavra de Deus ela gere em você um sentimento de obediência, um sentimento de amor incondicional.
Porque é a palavra que rege a nossa vida. A palavra é o leme da nossa embarcação. É o leme da nossa embarcação. Nós não poderemos viver sem a essência da verdadeira palavra de Deus. A palavra pregada com sensibilidade. A palavra pregada com simplicidade. A palavra pregada com humildade. Porque o que é que nós somos nesse contexto? Nós somos apenas um vaso de barro por onde a verdade de Deus é comunicada às pessoas. Nada mais. Isso é uma grande honra para aqueles que comunicam a palavra do Senhor. Então, ame a palavra. Olha o que aconteceu a Israel pela desobediência. O castigo que esta nação sofreu, que é uma advertência para todos nós, né? Eu estou falando sobre quatro verdades bíblicas que estão fora do seu lugar. E comecei com Israel. Comecei com Israel. Veja a desobediência e o resultado que a desobediência trouxe a esta nação. Vamos lá. Deuteronômio capítulo 28, verso 15. Olha. Será, porém, que se não deres ouvidos à voz do Senhor teu Deus, é a palavra de Deus que eu estou lendo, para não cuidares em fazer todos os seus mandamentos e os seus estatutos, que hoje te ordeno, então sobre ti virão todas estas maldições e te alcançarão. Esse é o versículo 15 do capítulo 28 de Deuteronômio. É a palavra de Deus. Eu preciso amar esta palavra. Ora me exortando, ora me corrigindo, mas eu tenho que amá-la, porque é a palavra de Deus. Eu acho que não há nenhuma dúvida na sua Bíblia que você está acompanhando. Olha aqui, versículo 16. Maldito serás tu na cidade e maldito serás no campo. Tu já pensou? Deus amaldiçoando o povo por causa da transgressão, amaldiçoando o povo por causa da desobediência. Irmão, não amar a palavra, não ficar ligado na palavra, não ler a palavra, não gostar de ouvir a palavra de Deus, virão todas as maldições. Porque a fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra do Senhor, irmãos. Eu fico bobo, como é que tem pessoas que, quando eu começo a pregar, quando eu começo a falar, eles saem da nossa live, eles saem, eles detestam, deploram ouvir a palavra. Isso me dá um sentimento de angústia na minha alma. Eu digo, meu Deus, as coisas não estão boas. Imagine quando passar essa pandemia. As pessoas vão dar as costas de uma vez para a Bíblia. De uma vez para a Bíblia. Com exceção do remanescente. Com exceção do remanescente. Com exceção daqueles que sempre amaram, antes da pandemia, amaram a palavra de Deus. Com essa exceção. Mas os demais, meus irmãos, só a misericórdia de Deus para restaurar o amor à palavra de Deus pelos crentes brasileiros. Só a misericórdia de Deus. Mas eu vou continuar amando a palavra e pregando a palavra, mesmo que as pessoas não deem ouvido. Versículo 17. Maldito o teu cesto e a tua amassadeira. Versículo 18. Maldito o fruto do teu ventre e o fruto da tua terra e a criação das tuas vacas e os rebanhos das tuas ovelhas. Maldito serás ao entrares, e maldito serás ao saíres. O Senhor mandará sobre ti maldição, a turbação e a perdição. Em tudo que puseres a tua mão para fazer, até que sejas destruídos, e até que repentinamente pereças, por causa da maldade das tuas obras com que me deixastes. Irmãos, oh meu Jesus, das costas para a palavra de Deus e das costas para Deus. Eu estou muito preocupado. Estou abrindo meu coração para vocês. Abrindo. Porque o que eu vi hoje no Facebook, no Instagram, as pessoas pregando sem nenhum sentimento cristão, irmão. Aquela gritaria, aquela risadagem, aquela chocarrice, aquelas coisas que são inadequadas para a nossa sistematização cristã. Completamente inadequadas. Quer dizer, quem quiser viver uma vida assim, tem liberdade. Mas dentro do Evangelho tem que pautar por aquilo que é mais santo, por aquilo que é mais primo, por aquilo que é verdadeiro, por aquilo que é mais santo, por aquilo que é mais puro. A palavra do Senhor. Olha o que diz, versículo de número 21, do capítulo 28 de Deuteronômio.
O Senhor te fará pegar a pestilência. Vocês estão ouvindo? Estou lendo a Bíblia. Estou lendo a Bíblia. Se você gostou da Bíblia, me dê um sinal que você vai ficar comigo aqui. Agora, se não gosta, meu irmão, isso aqui vai ser o pior ambiente para você. O Senhor te fará pegar a pestilência até que te consumas da terra a qual passais a possuir. Deus está falando para Israel. O Senhor te ferirá com a tísica. A tísica é a chamada tuberculose pulmonar. A tísica é a mesma que a tuberculose pulmonar. É isso que está acontecendo. O que é que está acontecendo com o coronavírus? Ele ataca primeiro os pulmões. E as pessoas ficam sem ar para respirar. Então, a tísica é a tuberculose pulmonar. E com a febre, e com a quentura, e com o ardor, e com a secura, e com a destruição das sementeiras, e com a ferrugem, e te perseguirão até que pereças, até que morras. E os teus céus que estão sobre E os teus céus que estão sobre a cabeça serão de bronze, e a terra que está debaixo de ti será de ferro. Verso 24. O Senhor, por chuva da terra, te dará pó e poeira. Dos céus descerá sobre ti até que pereças. Maldições, maldições, maldições. Coisas terríveis e deploráveis, maldições. Coisas deploráveis, maldições. Então veja só: o Senhor te fará cair diante dos teus inimigos, por um caminho sairás contra eles, e por sete caminhos fugirás diante deles, e serás espalhados por todos os reinos da terra. Por causa de quê, irmãos? Por causa de quê isso tudo? Desobediência. A desobediência. A transgressão. Deram as costas contra Deus e contra a sua palavra. Nós estamos correndo grande perigo de vir outras pragas maiores do que estas. Se as pessoas não se aperceberem, não despertarem, se não houver uma trombeta tocando para que as pessoas despertem, pelo amor de Deus, voltemos à palavra, gente. Voltemos às Escrituras. Voltemos à Bíblia Sagrada. Amemos esta palavra de todo o nosso coração. Nos agarremos a ela com toda a nossa força. Porque dias piores estão para vir sobre a Terra. Dias piores estão para vir sobre o planeta Terra. Então é tempo de nós despertarmos do sono, minha gente. Olha aqui, verso 26. E o teu cadáver será por comida a todas as aves dos céus e os animais da terra, e ninguém os espantará. O teu cadáver. Lembra-se quando Hitler matou 6 milhões de judeus? Os cadáveres expostos. Os cadáveres expostos. Por causa de quê, meus irmãos? A desobediência. As pessoas preferem um evangelho de brincadeira, um evangelho politiqueiro, um evangelho sem compromisso, né? Sem compromisso nenhum. Pessoas não querem seriedade no Evangelho. Aliás, quando nós estamos sérios, que estamos batendo de quina, somos duros, nada disso tem, nada de dureza. É a verdade de Deus que dói na gente. A verdade de Deus que dói na gente, que cobra da gente um comportamento diferenciado. Não sou eu, não. É a palavra de Deus. É a palavra que Deus tenha misericórdia dos crentes brasileiros. Estou falando pelo meu país, que eu sou brasileiro de todos nós. Que se dizemos crentes, que se dizemos salvos, que dizemos que somos batizados com o Espírito Santo, que pregamos o Evangelho, que Deus tenha misericórdia de nós, para não acontecer conosco o que aconteceu com Israel. Veja o que diz o versículo 27. O Senhor te ferirá com úlceras do Egito, e com hemorroidas, e com sarna, e com coceira, de que não possas curar. Olha, meu irmão, Deus nos guarde. Oremos pela Mongólia. Oremos pela Mongólia. A Mongólia faz divisa com a União Soviética, os outros países ali do leste europeu. A Mongólia está fechada, que voltou a peste bubônica, chamada também de peste negra, oriunda do rato, oriunda do rato.
As fronteiras da Mongólia estão fechadas. É agenda 2022 até 2030. É agenda para matar muita gente. Então, minha gente, pelo amor de Deus, nos agarremos a Deus e a Sua palavra. Nos agarremos a Deus e a Sua palavra. Que Ele tenha compaixão de todos nós. Eu estou aqui falando com santo temor, queridos. Eu estou aqui falando com santo temor. Deus sabe o temor que eu estou sentindo aqui. Deus está me fazendo ver com uma fita o que vai acontecer ainda no planeta. Eu tenho falado isso muitas vezes, e as pessoas dizem que eu sou pregador de peste, de miséria, porque está inserido na Bíblia. A desobediência de um povo leva a isso, minha gente. A desobediência leva a isso. Olha o que diz o versículo 27. O Senhor te ferirá com úlcera, já falei, né? Agora o 28. O Senhor te ferirá com loucura, e com cegueira, e com pasmo, e com pasmo do coração. As pessoas ficaram intranquilas. Intranquilas. Loucura. Era como os loucos. Quantas pessoas estão ficando loucas de ficar em quarentena? Mexe com todo o metabolismo, mexe com todo o sistema nervoso, periféricos, aquilianos, motores, mexe com tudo. Olha aqui a desobediência. E apalparás ao meio-dia, como cego apalpa na escuridade, e não prosperarás nos teus caminhos, porém somente serás oprimido e roubado todos os dias, e não haverá quem te salve. É diferente do que as pessoas pregam hoje. Isso aqui não é bom de se ouvir. Isso aqui não é agradável aos nossos ouvidos, jamais. Seria bom que estivesse pregando que a igreja é vitoriosa, eu sei disso, mas terá que passar pelo sacrifício. Terá que passar por isso aqui, porque Deus pune a desobediência. É uma espada de dois gumes. Tem o gume do benefício e tem o gume da repreensão. Da disciplina, minha gente. Da disciplina, porque a pregação de hoje, as pessoas só vê bênção, só vê bênção, só vê bênção. Mas tem o comprometimento, tem o comprometimento. A desobediência compromete, e esse comprometimento leva às punições severas. Severas. Isso foi com Israel. Israel, a menina dos olhos de Deus. Isso foi com Israel. Israel, aquela nação que Deus prometeu a Abraão, que em ti serei bendita todas as nações da terra. Isso foi com Israel. Olha, desposar-te-á com uma mulher, porém outro homem dominará com ela. Edificarás uma casa, porém não morarás nela. Plantarás uma vinha, porém não lograrás o seu fruto. O teu boi será morto aos teus olhos, porém dele não comerás. O teu jumento será roubado diante de ti e não voltará a ti. As tuas ovelhas serão dadas aos teus inimigos e não haverá quem te salve. Isso é muito grave, mas ninguém gosta de ouvir isso. Ninguém quer ouvir isso. Ninguém quer ouvir isso. Isso está na Bíblia, irmão. Isso é o castigo impenitente da nossa desobediência, da minha desobediência. Se você não gosta de ouvir, eu vou tomar para mim. Vou tomar para mim. Isso é o castigo da minha desobediência. Na proporção que eu desobedeço, há de vir a sentença punitiva do Senhor. De um lado, nós temos um Deus amorável. Quando eu obedeço a Ele, aí Ele está pronto a todo momento para me abençoar. Obediência leva a bênção. Obediência atrai a presença de Deus. A nossa obediência à palavra de Deus atrai a comunhão com Deus, a nossa afinidade com Deus, dar-se pela nossa obediência. Mas a nossa desobediência, a transgressão das leis morais de Deus, sucumbe e traz para nós sentença condenatória de juízos implacáveis. Então tens que enxergar o Evangelho por esses dois prismas: o amor de Deus e a justiça de Deus. O amor de Deus e a justiça de Deus. O amor de Deus e a justiça de Deus. Então Deus não pode se contradizer nem no seu amor, nem na sua justiça. A justiça é um auto punitivo, movido pela desobediência de um povo. Olha aqui, versículo de número 32. Teus filhos e tuas filhas serão dados a outro povo, e os teus olhos o verão, e após eles desfalecerão todo dia, porém não haverá poder na tua mão.
o fruto da tua terra e todo o teu trabalho o comerá um povo que nunca conhecestes. E tu serás oprimido e quebrantado todos os dias, e ficarás aterrado pelo que verás com os teus olhos. O Senhor te ferirá com úlceras malignas nos joelhos e nas pernas, de que não possas sarar, desde a planta do teu pé até o alto da tua cabeça. Meus irmãos, oremos pelo nosso Brasil, oremos pelos crentes brasileiros. Vamos ao lado benéfico. Eu creio que a palavra de Deus, ela sendo pregada e vivida, ela traz benefícios altruísticos, benefícios incomensuráveis. Não somente para aqueles que a praticam, mas para a nação aonde ele vive, aonde ele habita. A palavra de Deus, ela restaura a saúde emocional das pessoas. A palavra de Deus pregada e amada, ela restaura também a própria terra. A terra está ferida. O planeta está na UTI, mas a palavra de Deus sendo amada pelos crentes, vivida pelos crentes, sem esse indecoroso exagero, sem essa anarquia, desculpe, essa anarquia trivial que a gente está vendo nos cultos, irmão. Pelo amor de Deus, a palavra de Deus, não, ninguém tem mais reverência à palavra do Senhor. Que Deus tenha misericórdia de nós, que Deus tenha compaixão de nós, que Deus tenha piedade de nós, piedade de nós. Que Deus tenha piedade de nós. Eu estou abalado, irmão, abalado com o que eu estou ouvindo. Digo, meu Deus, será que depois que passar essa nuvem punitiva dessa pandemia, será que os crentes vão melhorar o seu procedimento, melhorar a pregação, ler mais a palavra, buscar mais a Deus, trazer uma palavra de edificação da igreja, esclarecimento da igreja, crescimento da igreja, uma palavra balizada, uma palavra revelada, com batismo com o Espírito Santo, salvação de alma, cura dos enfermos. É isso que nós queremos ver, mas na palavra, sem os exageros. Sem esse descarrilhamento, parece que um trem derramando, descendo de ladeira abaixo, que ninguém segura mais, ninguém entende mais nada. Às vezes eu mando os irmãos, pare um pouquinho para ouvir, porque a fé vem pelo ouvir. Até mesmo quando eu preguei uma mensagem no Belenzinho, São Paulo, o pastor Wellington, nosso presidente, eu disse, irmão, pare para ouvir, para os pastores, para ouvir a palavra, porque a palavra é que gera a fé. A palavra gera a fé. A fé gera o conhecimento de Deus, porque ela aproxima Deus do homem. A fé é transcendental, mas nós precisamos recorrer a Deus nesta hora e na sua palavra. Por favor, irmão, ame a palavra, como disse Davi, como amo a tua lei. Lâmpada para meus pés é a tua palavra, luz para os meus caminhos. Amemos a palavra, respeitamos essa palavra de Deus. Abracemos ela com candura, com ternura, com entusiasmo. Ela é a nossa vida, queridos irmãos. A palavra de Deus é a nossa vida. É um instrumento para processar a salvação dos homens. Glória a Deus. Olha aqui. Versículo 36. O Senhor te levará a ti e ao teu rei que tiveres posto sobre ti. A uma gente que não conhecestes, cativeiro. Nem tu, nem teus pais, ali servirás a outros deuses, feito de madeira e de pedra. Eita, meu Deus! Está Israel no cativeiro, punida, sentenciada. Oh. Tudo por causa da desobediência daquele povo, irmão. Um exemplo para nós, a igreja. Tiremos o exemplo de Israel para nós. É isto que precisamos vivenciar a cada dia, o evangelho que nós pregamos. É absorver o que Israel passou e que nós estamos sujeitos a passar por nossa desobediência, por nosso recuo a ouvir a palavra de Deus. O que custa, irmão, você ficar ouvindo um homem pregando a palavra na sua essência? O que lhe custa? Qual é o tempo que você está perdendo aí nesta live se você está ouvindo a leitura da Bíblia? Deus está falando conosco. Deus está cobrando a nós uma postura diferenciada.
Deus está requisitando de nós um preço que precisamos pagar, o preço da obediência, da renúncia, da abdicação dos nossos próprios direitos para ganharmos a Cristo. Olha o que diz o versículo de número 37. E serás por pasmo, por ditado e por fábula entre todos os povos a que o Senhor te levará. Israel ficou pelo mundo afora. Quando dizia, você é um judeu, você se sentia até ofendido, o próprio judeu. Porque sabe que foi ali onde Jesus foi morto, e eles são culpa disso, quando ele diz, cai o seu sangue sobre nós, sobre os nossos filhos. Sofrimento para toda a nação, em todas as eras, quase 2.000 anos sem pátria, sem bandeira, sem armas, vagabundo entre as nações por causa da sua desobediência. Eu estou falando sobre quatro verdades bíblicas fora do lugar. Cada verdade é uma live. Eu estou na primeira verdade. Israel fora do lugar, fora do contexto profético de estar no seu lugar, mas foi dispersa. Aqui está, versículo de número 38. Lançarás muita semente ao campo, porém colherás pouco, porque o gafanhoto as consumirá. Deus toca em todas as coisas, em todas as peças, para o juízo ser sancionado. Deus mexe com a saúde física, Deus mexe com a saúde mental, Deus mexe com a saúde espiritual, e agora Deus mexe com a terra. Deus mexe com o campo. Você planta a semente aborta, não nasce. Aí a fome vem, e graça àquela nação. Sentença de Deus por causa da desobediência. De que se culpa o homem nesse contexto? De que se culpa? Culpe-se cada um dos seus próprios pecados. Então, a obediência, irmão, segundo a Bíblia, é muito melhor do que qualquer sacrifício. Deus ama a obediência. Servo de orelhas furadas, aquele que ouve a palavra de Deus, baixa a cabeça e diz: é isso mesmo, Senhor. Fala, me disciplina. Me corrija, vê se há em mim algum caminho impuro, guia-me pelo caminho eterno. Tua palavra está sobre tudo na minha vida. Ame a palavra de Deus. Você que não vinha amando, comece a partir desta noite a dar valor, um valor enorme à palavra do Senhor. Valorize a palavra de Deus nos seus mínimos detalhes. Ela é tua vida. Ela que prolongará, é por ela que prolongarás os teus dias na terra. É por ela, é a palavra do Senhor. Lançarás muito, isso aqui eu já li. Agora, plantarás vinha e cultivarás, porém não beberás vinho, nem colherás as uvas, porque o bicho as colherá. Quer dizer, infrutífero, trabalho perdido. Você planta a vinha, mas vem o pulgão, vem a lagosta, vem o gafanhoto, destrói tudo. E você só vê os galhos secos, sentença da nossa desobediência ao Senhor. Daniel não tinha pecado, quem tinha pecado foi Israel, mas ele se incluiu no meio do povo e disse: nós pecamos contra ti e fizemos ao que os teus olhos parecem mal. As pessoas não querem se assumir, meu irmão. O problema é que, principalmente o brasileiro, nós temos um jeitinho para sair, para tudo dar um jeitinho. Ninguém quer se assumir cara a cara com a verdade. Ninguém quer enfrentar a verdade como ela é. Sempre temos uma desculpa, sempre temos uma saída, pela uma tangência. Mas eu me apresento aqui. Se alguém não quiser se apresentar, eu me apresento. Contra ti somente pequei. Fiz o que era mal aos teus olhos. Purifica-me com hisope e ficarei puro. Lava-me e ficarei mais alvo do que a neve. Olha o versículo de número 40. Em todos os termos terás oliveiras, porém não te ungirás com azeite, porque a azeitona cairá da tua oliveira. Aleluia. Não haverá uma colheita satisfatória. Planta, mas não colhe. Planta, mas não colhe. A temporã cai antes do tempo, que não serve para nada. Antes do tempo, antes da colheita, cai o fruto. Você não pode colher a desobediência. Filhos e filhas gerarás. Verso 41, estou lendo 28 de Deuteronômio. A desobediência de Israel.
Filhos e filhas gerarás, porém não serão para ti, porque irão em cativeiro, em cativeiro. Veja o cativeiro babilônico, veja a humilhação por onde Israel passara por causa da desobediência, da desobediência. Estou gostando dos irmãos do Instagram, né? Estão ficando e gostando da palavra. Deus abençoe a vocês. Versículo 42. Todo o teu alvoredo e o fruto da tua terra consumirá a lagarta, consumirá a largata. As pragas deploráveis caem na lavoura dos judeus, por causa da desobediência daquele povo. Israel está fora do seu lugar de origem, de onde ela nunca deveria ter saído. Saiu do seu lugar, recebeu a sentença. Saiu do seu lugar, recebeu a punição divina. Todos nós, se sairmos do lugar onde Deus nos colocara, no centro gravitacional da soberana vontade de Deus, aí vem a sentença, vem a correção do Senhor. Aleluia. Veja o que diz: todo o teu alvoredo, o estrangeiro que está no meio de ti, se elevará muito sobre ti e tu muito descerás. Quer dizer, um verdadeiro estado de humilhação que a nação está passando pelo fruto da sua desobediência. Estou lendo a palavra, gente. Estou lendo a palavra. Ele te emprestarás a ti, porém tu não lhe emprestarás a ele. Ele será por cabeça e tu serás por cauda. Fruto da desobediência. Essa nação de Israel que esteve no apogeu, na glória. Israel dos profetas, Israel de Abraão, Israel de Isaac, Israel de Jacó, Israel de Davi, agora está sofrendo essas humilhações terríveis, deportada para outras nações, sofrendo mortes impiedosas, passando por calabouços deploráveis, sofrendo as mais terríveis epidemias, né, por causa do fruto da sua desobediência. Isso são pontos para nós observarmos como igreja. Nós temos que observar estes pontos para não sermos incoerentes com a verdade e não cairmos nisso aqui. Porque a Bíblia diz: horrenda coisa é cair nas mãos do Deus vivo. Horrenda coisa. Vamos lá. E todas estas maldições virão sobre ti, te perseguirão e te alcançarão, até que seja destruído, porquanto não haverás dado ouvido à voz do Senhor teu Deus para guardar os seus mandamentos e os seus estatutos que te tem ordenado. E serão entre ti por sinal e por maravilhas, como também entre a tua semente para sempre, porquanto não haverás servido ao Senhor teu Deus, com alegria e bondade de coração, pela abundância de tudo. Assim servirás os teus inimigos, que o Senhor enviará contra ti, com fome, com sede, com nudez e com falta de tudo. E sobre o teu pescoço porás um jugo de ferro, até que te tenhas destruído. Igreja do Senhor Jesus Cristo no Brasil. Aleluia. Irmãos que me ouvem nesta terça, nessa segunda, neste domingo, pelo Instagram e pelo Face. Meditai nestas palavras que hoje Deus está me dando. Vou repetir, porque quando acontecer, vocês dizem: um profeta falou, sem bater o pé, sem dar murro na mesa, sem gritaria. Um profeta falou: dias tenebrosos estão para chegar. Não estou falando da grande tribulação, não. Estou falando de princípio de dores. Muitos negarão a fé. Muitos. Muitos negarão a fé. Muitos serão mortos e esquartejados em praças públicas. Mas não é a grande tribulação ainda. É o princípio de dores. Os selos não foram abertos. As trombetas não foram tocadas. As salvas não foram caídas sobre a terra.
É o princípio das dores. Muitos hoje já estão morrendo como mártires. Na China, mais de 200 e tantos templos já foram destruídos. No leste europeu, na Ásia, estão matando de cristãos. Levas e levas de cristãos morrendo. O cerco está armado. O reino de Deus está próximo. Aleluia. João falava da última hora. Naquele tempo era a última hora. Agora não é mais última hora. Não é mais última hora. Filhinho, é já a última hora. Mas agora não é mais a última hora, irmão. Agora é os últimos minutos. Eu vou melhorar. Não é mais os últimos minutos, é os últimos segundos. Eu vou melhorar. Eu vou melhorar. Não é mais os últimos segundos. Ele já está às portas. Ele já está às portas para levar a sua igreja, os seus escolhidos, aqueles que amaram a palavra de Deus. Aqueles que não deram ouvido às fábulas. Aqueles que permaneceram dando a frente para a palavra, retendo ela no seu coração, mesmo na hora que ela corrige, mesmo na hora da correção, eles ainda dizem: eu amo a tua palavra, pode me corrigir, Pai. Eu sou teu filho, corrige-me. Me aprume, me coloque no ponto certo de subir. Eu não quero ficar. Eu não quero ficar para padecer os males da grande tribulação. Eu não quero ficar neste mundo. Eu quero participar da primeira ressurreição. Porque eu serei bem-aventurado. Irmãos, eu estou dando esta palavra com temor, com tremor. Aleluia. Vou continuar lendo a palavra. Versículo 49 de Deuteronômio 28. O Senhor te levantará contra ti uma nação de longe, da extremidade da terra, que voa como águia, nação com cuja língua não entenderás. Que nação é essa? Profecia cumpriram-se, profecias que estão se cumprindo, profecias que vão se cumprir. Que nação é essa? As línguas não serão entendidas. Aleluia. Quem matou Israel foi os alemães. Eles falam o que? Alemão? Eles não falam hebraico. Aleluia. Nação feroz de rosto, que não atentará para o rosto do velho, nem se apiedará do moço. E comerás o fruto dos teus animais e o fruto da tua terra, até que sejam destruídos. E não te deixará cereal, nem mosto, nem azeite, nem criação de tuas vacas, nem rebanho de tuas ovelhas, até que tenhas consumido, e te angustiará em todas as tuas portas, até que venha cair os teus altos e fortes muros, até que confiavas em todas a tua terra, e te angustiará até em todas as tuas portas. Em toda a tua terra que te tem dado o Senhor teu Deus, e comerás o fruto do teu ventre. Isso aqui é muito triste, irmão. Olha o que diz o versículo de número 54, 53, irmão. Deuteronômio 28, 53. Olha o que diz, querido. Eu estou gritando, é um profeta gritando, irmão. Eu estou gritando. Oh, Jesus. Que alguém ouça o meu grito, Jesus, e desperte para amar a Bíblia, amar a palavra de Deus. Oh, Jesus. Que esse evangelho seja levado a sério.
que as pessoas se curvem diante da palavra do Senhor e a amem de maneira incondicional. Olha o que diz aqui o versículo 53, Deuteronômio 28, 53, e comerás o fruto do teu ventre. Comerás o fruto do teu ventre. As mães sabem o que eu estou falando. Quem é mãe sabe o que eu estou falando. Comerás o fruto do teu ventre. Isso é Deuteronômio 28, 53. Comerás o fruto do teu ventre. Isso é muito triste. Meu Deus, me dê graça para eu achar aqui. Agora, veja, queridos irmãos, veja a lamentação de Jeremias. Comerás o fruto do teu ventre aqui, né? Agora veja Jeremias 4 e 10. 4 e 10. As mãos das mulheres piedosas coseram seus próprios filhos e comeram, serviram de alimento. Deus tenha misericórdia de nós. Desculpe. Tanta brincadeira. As pessoas amam mais time de futebol do que a Jesus. Torce mais pelos times, muitos pastores, pregadores, do que a palavra de Deus. Está faltando oração, temor, o Espírito Santo. Onde está o Espírito Santo? Onde está o temor a Deus? O que será desta geração, meu Deus? Cada dia pior, pior. Ninguém quer levar as coisas do Senhor a sério. Vejo aqui os irmãos, quando eu estou ministrando, muitos saem, não aguentam ouvir a palavra. Não suportam ouvir a palavra de Deus. Eu nunca vi uma coisa dessa. Crente não gostar mais de ouvir a palavra de Deus. Chegamos no fim do poço, no fundo do poço. Não, essa saída é só Jesus voltar. As mães, vai chegar dia que as mães vão comer os seus próprios filhos, porque não tem alimento. Não tem alimento, os dias estão se aproximando aceleradamente. Não tem alimento. Verso 54. Quanto ao homem mais mimoso e muito delicado entre ti, o seu olho será maligno contra o seu irmão e contra a mulher do seu amor e contra os demais de seus filhos que ainda lhe ficarem, de sorte que não dará a nenhum deles da carne dos seus filhos que ele comer, porquanto nada lhe ficou de resto no cerco e no aperto com que o teu inimigo te apertará em todas as tuas portas. Eu não estou dando conta de continuar mais a live, irmão. Eu estou tomado do temor a Deus. Tomado de temor a Deus. Eu queria que Deus tivesse compaixão de nós. Tivesse misericórdia da sua igreja, dos líderes, dos pastores, dos obreiros em geral, daqueles que se dizem cantores evangélicos, pregadores, todos, que Deus tivesse pena de nós, compaixão de nós e nos ajudasse com sua graça.
para nós não cairmos nessa situação que Israel caiu pela desobediência. Que a igreja do Senhor Jesus, pelo amor de Deus, volte à palavra, volte à palavra, volte à palavra, volte à evangelização, volte à palavra, volte à evangelização, volte à palavra. Porque os dias são muito maus, queridos irmãos. Olha aqui, eu vou ler mais só uns versículos. Aqui é o verso 57. E isso por causa das suas párias que saírem dentro dos seus pés, as mulheres grávidas tendo filho, e por causa dos seus filhos que tiver, porque os comerás às escondidas, irmão. Isso é muito triste. A mãe comendo seus filhos às escondidas pela falta de tudo, no cerco e no aperto com que o teu inimigo te apertará nas tuas portas. Quando 70 cumpriu-se isso com Israel. Depois vem a dispersão pelo mundo afora, longe de Deus, da sua terra natal, por causa da desobediência. Será que tem mais alguém para me ouvir essa noite? Será que tem mais alguém para chorar comigo esta noite? Se não tiveres cuidado de guardar todas as palavras desta lei que estão escritas neste livro, para temeres este nome glorioso e terrível, o Senhor teu Deus, Senhor teu Deus, então o Senhor fará maravilhosas as tuas pragas e as pragas da tua semente, grandes e duradouras pragas e enfermidades más e duradouras. E farás tornar sobre ti todos os males do Egito, que tu tivestes temor e se apegarão a ti. Também o Senhor fará vir sobre ti toda a enfermidade e toda a praga que não está escrita no livro desta lei, até que sejas destruído. Irmão, eu convido a vocês para nós pedirmos perdão a Deus, todos nós que estamos nessa live, aqueles que foram humildes de coração, vamos pedir perdão ao nosso Senhor, pedir a Ele misericórdia, que Ele nos ajude, meu Deus, que Ele nos dê um coração quebrantado e contrito. Venhamos nos convertermos a Ele para que essas pragas que aconteceu com Israel não aconteça conosco. Será possível que vocês não estão entendendo o que Deus está falando? Não é preciso quebrar mesa, gente. Não é preciso bater. Deus está falando para nós. Santificai as nossas vidas, santificai, porque o noivo está às portas, o noivo está às portas. Nosso Deus, nosso Pai, eu oro agora por quase 2.000 irmãos que estão me vendo e me ouvindo nas nossas lives, nesta noite. Eu oro por eles e por suas famílias. Traga o consolo, traga a conversão a cada um deles, a todos nós, que venhamos nos converter a Ti, Senhor, esta noite. Que caiamos aos Teus pés para buscarmos o livramento do Senhor. Te apieda do Brasil e de outras nações da terra.
Tenha piedade da nossa pátria, tenha piedade da igreja, Jesus. Tenha piedade da tua igreja, Jesus. Tenha piedade de nós, os crentes, tenha piedade de nós, os obreiros, tenha piedade de nós. Oh, dai-nos o temor a Deus, o temor a Deus, o temor, Jesus, para te temer e te obedecer. Oh, Jesus. Oh, estenda tuas mãos de compaixão sobre todos nós. Use de misericórdia conosco, Senhor. Restaure a nossa obediência. Restaure a nossa obediência a Ti. Restaure a nossa fé, Senhor. Restaure a nossa crença. Deus, dá temor a este povo que me ouve, Senhor. Temor a este povo que me ouve, Jesus. Dá temor a este povo que me ouve esta noite, que me vê. Dá temor, Senhor, que essas razões sejam tudo como trapo de imundice jogado para fora. E que haja temor, temor a Deus e obediência irrestrita ao Senhor. Para não nos destruir, Jesus, para não nos abandonar, Senhor, não podemos ser abandonados por Ti. Queremos a tua proteção, queremos a tua ajuda, queremos o teu amparo para esses dias difíceis que vivemos. Dos princípios, dos mandamentos, das doutrinas fundamentais, para que os nossos dias na terra sejam acrescidos e as pragas sejam banidas, e que venha um tempo de refrigério sobre nós e nossos filhos, nossa família, e que a tua igreja participe de um tempo novo, Senhor. De muito temor, de muita obediência, de muita fé, Jesus. Que os nossos cultos sejam culto de verdadeiras adoração a Ti, de encontros contigo, que os nossos lábios destilem o mel da Tua presença. Que haja menos brincadeiras, chocarrices, que haja temor, que a ética ministerial tome conta dos obreiros, que haja sensibilidade auditiva aos nossos ouvidos, que os nossos olhos possam ler a tua palavra e a nossa mente possa absorver a revelação da mesma. Senhor, nos ajuda a termos uma igreja do tipo do teu coração, a igreja dos teus sonhos, a igreja dos sonhos de Deus, uma igreja viva, uma igreja santa que, acima de tudo, ame a palavra do Senhor.
Obrigado, irmão Lourival Oliveira. Obrigado, irmã Marlene Castro. Obrigado, irmão Alexandre Nunes. Obrigado, Eliane. Obrigado, Glória Leal. Obrigado, Samuel. Obrigado, Lourdes. Obrigado, obrigado por vocês estarem comigo aqui. Oh, Deus, Deus abençoe a todos vocês. Obrigado por estar comigo nesta live, viu? Beijo no coração de vocês. Muito obrigado. Deus abençoe. Até amanhã, se Deus quiser, quando estaremos aqui ministrando sobre o tabernáculo de Moisés, ensinando sobre o tabernáculo, para que despertem todos nós o desejo de fazermos o curso, ok? Segunda, terça e quarta são três lives sobre o tabernáculo de Moisés. Vamos colocar na nossa plataforma para você fazer esse curso e receber aquele lindo certificado. Amo todos vocês. Obrigado pelo carinho de ficar comigo até 10 horas e 7 minutos. Um beijo no coração de todos. Pai do Senhor.